80% do território de Jaboatão dos Guararapes estão em alerta por causa da dengue. Ano passado, 1.700 casos foram confirmados da doença 150% a mais do que no ano anterior. O número que assusta para a secretária de saúde do município tem uma explicação. Ano passado, o vírus tipo 4 começou a circular aqui no município de Aboatão e a gente acredita que foi por conta dessa circulação do vírus 4 que fez com que a população tivesse maior número de casos de dengue aqui no município. De acordo com o Ministério da Saúde, 80% dos focos do mosquito estão dentro das casas. Por isso, com o objetivo de educar. Foi criado o Dia D em Jaboatão. Durante sete quintas-feiras, os bairros com maior índice de infestação vão receber as ações. Nesta semana, as equipes visitam Cavaleiro. O dia dele consiste no início da manhã, realizando atividades lúdicas e educativas com as crianças das escolas municipais daquele bairro ou escolas estaduais. Em seguida, os agentes de endemia saem para fazer visita às casas junto com o carro da limpeza urbana que vai estar recolhendo os entulhos dos quintais das casas. Neste ano, até agora, foram notificados 590 casos de dengue espalhados em 77 municípios do estado. As cidades com mais notificações são Recife, Jaboatão dos Guararapes, Olinda e Caruaru. Esse ano, até agora, no Recife foram notificados 73 casos de dengue. Desse total, três foram confirmados. Em 2012, foram 3.763 notificações, com 2.316 confirmações. Apesar da queda de 98%, o município está entre as cidades do Nordeste, onde o Ministério da Saúde apontou estar em situação de risco.